Salve, salve, salve! Olha quem apareceu! E aí, seus lindos? Deixa eu só conferir aqui. Vocês me dão um help aí, ver como que tá o áudio. A gente ainda tá começando a configurar, ainda entender como que tá acontecendo tudo. Então, qualquer tipo de erro aí é normal, vocês me dão um toque. E aí, estão curtindo? O que vocês acharam aí? Deixa eu só ativar a música aqui de novo. Baixar um pouco a música aqui só pra não ficar alto. E aí vocês vão me dando um toque, vocês vão me instruindo aí, mano. E aí, o que vocês acharam? Top? Tá bacana o áudio, a música? Você gostou, né, Alex? Deixa eu dar um salve pra todo mundo aqui, mano, que tá lá em cima lá. Deixa eu só voltar aqui. Salve Guilherme, salve Dielso, salve Wesley, salve André, salve Lucas, salve Isaac. Salve Arthur, salve Vi, salve Marco, salve Lucas, salve Felipão, salve Canal Fábio, salve Daniel, salve Maicon, salve Lucas, salve Jonathan, top! E aí, curtiram? Tá legal? O áudio tá bacana? O áudio do Mickey, o áudio da música? Vocês têm que ir me falando aí pra ver se tá tudo ok. Só mudaria essa mentira, vocês gostaram? Ai, parabéns, tá show? Top, né? E já tá ativado, tá, galera? A opção de aposta e tudo mais aí do chat. A gente já configurou a maioria das paradas aí. Então agora tem o time inscrito, tem musiquinha pra doação, tem a loja, tem as apostas, tem tudo isso, velho. Salve Frenético, tá muito fresco. A abertura fica olhando esse cara lindo. Você gostou, Lado? Ficou legal, né, mano? E aí, o que vocês acharam? É botafoguense? Sim, botafoguense. Vai começar um time do zero? Não. Tá maluco? Ficou legal, Wesley? Gostaram? Eu vou até voltar de novo aqui pra vocês. Mentira. Vocês gostaram desse cara lindo?
Não esqueça aí de deixar o like que essa live merece, mano. Que é a primeira de muitas aí que a gente tá fazendo pelo PC aí. E aí eu preciso também da opinião de vocês para saber se tá ok. Saber o que vocês acharam aí. Tu dormiu? Eu dormi era 5 horas da manhã, mano. A gente tava configurando tudo isso aí. Salve, Gessales, tranquilo, irmão? Foi fácil não, velho. Foi fácil não. Deixa eu só baixar um pouquinho essa webcam. Agora eu posso fechar o jogo, posso fazer o que eu quiser. Salve, Paulo! Deixa eu só testar aqui, mano. Uma parada. Aguentem aí. Eu acho que o Nightbot não tá ativado. Então deixa eu só ir lá ver se ele tá ativado. E aí a gente começa. Só pra não correr o risco. Do resto, o áudio tá tudo bacana, galera. Vocês vão me falando aí. Vocês vão me falando aí se tá tudo ok aí pra gente ir melhorando aí. Isso aqui pra mim é novidade, mano. Quem me ajudou bastante foi o Gui. Então, pra mim ainda é novidade. Então, se tiver alguma coisa de errada aí, vocês me dão um toque. Salvar aqui o Nightbot. Agora vai. Salve, patrão. Salve, Marquinhos. Tranquilo? Que placa de... Não tô usando placa de captura, mano. É aí que tá. Salve, Noelito. Foda essa lata amassada. Sai daí. E o PS4 ficou top. Eu ainda não arrumei, mano. Salve, Edgar. Então, pra mim, tudo ainda é teste, mano. Ainda tem umas coisas pra verificar. Tem as paradinhas de aposta aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Tem essa transiçãozinha brava. Tem, ó, a parada das apostas que a gente tá dando início aqui, ó. Então, vai ser top. Aqui vai ser um jogo. Eu ainda tô me acostumando a mexer, mano. Salve, Adriano! Tranquilo, irmão? Salve, Teixeira! Então, em breve vou colocar o controle aqui embaixo, ó, pra vocês verem. Então, aos poucos aí a gente vai agilizando. Agora vocês vão precisar se inscrever no canal pra me testar. A inscrição, vou precisar doar para me testar a doação, vai precisar virar membro para me testar a opção de membros, então vocês se viram aí. Deixa eu só conferir se está tudo certo aqui, mano, o Cloud Bolt aqui. Deixa eu ativar ele aqui que eu não ativei, mano. Aí, agora eu ativei. Agora ele está ativado. Salve, Joari, bravo, salve, GG. Agora o Nightbot está ativado. Deixa eu só testar pelo meu celular, ver se está tudo ok. Salve, Carly, tá usando o Remote Play? Sim, mano, salve, Artimanha. Tranquilo? E aí, o que que vocês acharam? Eu ainda estou testando ainda. Deixa eu só ver se os comandos tá ok. Eu não coloquei muita coisa na loja, não sei nem se a loja tá ativa, mano. E ainda é, como eu falei, é novidade, mano. Acho que a loja ainda não tá ativada. Salve, Marcos! E o Marcos virou membro aí, por enquanto também não teve a interação. Vamos ver se vai ter daqui a pouco. Era pra ter uma notificação ali do Marcos, mas não sei por que não teve. Essas paradas eu tenho que ir ajeitando, mano. Muito obrigado aí, Marcos, por ter se tornado membro do canal. Ó, teve, ó.
Aí, ó, isso que eu queria saber. Tá certo. Muito obrigado, Marcos. Deu certo aí. É que tem um atrasinho, mano. Mas muito obrigado aí, ó, Marcos, por ter se tornado membro do canal aí. Tamo junto. Agora tem treinamento pro PC? Agora tem treinamento pro PC, mano. Mas eu vou ajeitar tudo aqui ainda. Muito obrigado, Marcos. Ó, coraçãozinho pra você. Mano, vai ter alguns erros aí, mas é questão de eu me adaptar aí, me agilizar. Galera que tá chegando aí, não esqueça de deixar o like aí. Bora. Salve, Eden. Salve, mano. Tranquilo? Então, deixa eu me organizar aqui, mano. Só. Fazer mais pra cá. Tem outro PC aqui também que eu vou ter que usar. Mas tá ficando enjoado. É nóis. Agora sim. Boa, Marcão. Tamo junto, irmão. Muito obrigado. Pelo menos um não é conseguiu testar aí. Top, irmão, top. Vou abrir aqui, ó, que fica mais fácil de eu testar. Salve, salve, Sebastião, salve. Continua feio. Mas é um feio ajeitado agora, entendeu? Agora pelo menos é um feio ajeitado, mano. Vou deixar aberto o chat aqui, mano, que tem algumas funções que eu vou precisar usar aqui, tá ligado? Já fiz alguma cagada aqui, olha lá. Eu ocultei um cara sem querer, tá vendo? Cagada já. Salve, Luiz! Você viu que eu já fiz cagada já, né? Salve, Kleber! Salve! Tranquilo, irmão? Deixa eu abrir esse. Já tava pensando em virar membro antes. Foi a melhor hora. Boa. Salve Fábio Rezende. Tranquilo, irmão. Com Remote Play. Não dá delay nos comandos? Não, mano. Só fechar aqui que tá me atrapalhando esse som, mano. Aí, pronto. Salve! Juari, bravo. Muito obrigado pela doação, irmão. Tamo junto. Salve Carlos Café. Vamos ver se vai ter a notificação aí. Vou até colocar o fone pra ver se vai ter a vozinha do Google. Aguenta aí. Ó, é, vai. Agora tem a vozinha do Google falando com nós, vai brincando. Salve Lorimar, tranquilo, irmão. Salve Frederico, parabéns, tamo junto, mano. É nóis, salve Adrian, tranquilo. Eu quero testar a loja, todos esses esquemas. Deixa eu dar um comando aqui, mano, só pra testar. Eu não coloquei muita coisa na loja, tá, galera? Até porque eu tava ansioso querendo fazer a live pelo PC logo, mano. E aí ficou muita coisa sem configurar. Mas aí a gente vai configurando aos poucos. Demorou? E eu vou habilitando a loja, vou habilitando as paradas. Aqui não tem voz do Google. Não sai a voz do Google aí pra ninguém? Ou só não saiu pra. Só não saiu pra vocês. Você bate folha seca, mano? Se for lá na questão da falta, sim, eu tento, às vezes eu erro. E a loja, não sei por qual motivo, não tá ativada. Mas aí depois eu vejo isso com o Gui lá. Salve Romário, tranquilo, mano? Salve André, valeu pelo like, irmão. Saiu não? Então depois eu vejo isso aí com o Gui também. Mas o importante é que tá funfando. O importante é que tá funfando. Deixa de alerta. Beleza. Bom, o resto das coisas a gente vê aos poucos, mano. O importante é importante. A loja aqui, ó. A loja eu coloquei bastante coisa legais pra vocês, vocês vão gostar, mano. Bastante coisitas. Salve Sérgio, tranquilo, mano?
loja, eu devo ter precisar fazer alguma coisa pra habilitar ela, mas não sei como. Mas aí, habilito depois. Lealdade tá aqui. Aqui, ó. O Juari já ganhou 10 pontos já. O Juari já tá rico já. Deixa eu abrir as apostas aqui se ele começa, mano. Só ter uma noção aqui, mano. Eu vou iniciar as apostas pra ver se vocês vão conseguir apostar. Salve Leandro Lima, tranquilo, irmão. Já temos webcam, pois é, você viu? Salve Fábio Dias, tranquilo? Eu vou abrir as apostas só pra ver se vai abrir. Tá lá, as apostas foram abertas. Beleza. Coloquei sim, Sebastião, coloquei sim, mano. Apostem aí, mano. Exclamação, bet aí. Eu vou devolver as apostas só pra saber se vai dar certo. E as gatinhas. Você gostou do meu bigodinho? Bonito, é, ó. Bonitão o bigodinho, pai. Tá top o PC? Ah, tamo testando, mano. É o primeiro dia, então vai acontecer umas cagadas aí. Aí acontece. Ah, acontece. Só vir aqui. Só pra testar só. É, exclamação pontos, mano. Mas eu acho que tem alguns comandos que ele não ativou ainda. E o Joimi não sabe por quê. Mas aí depois eu vejo isso aí, mano. É alguma cagada que eu estou fazendo que eu não vou conseguir identificar, entendeu? Chama Frecões, mano. Frecões. Vocês que votaram lá no Instagram. Mas daí a loja depois eu configuro, mano. Era só pra saber se tava funcionando o resto. A loja não ativou, não. Mas aí depois eu vejo com o Gui isso aí. Você gostou, Diego? Você gostou? Você gostou, meu manito? Tá pobre, Sebastião. Você ainda não tem dinheiro. Ainda não tem dinheiro. Salve, Júlio. Salve, Luca. Tranquilo, irmão. Vocês estão tudo pobre. Vocês estão tudo pobre. Todo mundo pobre. Vamos lá. Deixa eu testar as outras aqui, mano. Ó. Tá vendo? O chat aqui, por exemplo, ele não entrou. Era pra ele ter entrado aqui, ó. E o chat, ele não entrou. Eu não sei o porquê, mas ele não entrou. Mas aí depois eu vou verificando isso aí, mano, com o Gui. Entendeu? Mas, ó, dá pra ter entrado o chat. Olha que cara bonito, ó. Pensa num cara bonito. Essa transição também ficou top, mano. Ficou braba. Boa tarde, até o Juninho de Pompeu Internacional amanhã pode ser campeão brasileiro na casa do Flamengo. Sim, mano. Frequência, viu? Boa, Fábio. Boa, irmão. Eu vou puxar uma partida aqui pra nós jogar, mano. Porque eu não testei a imagem. Não sei se tá bacana, se vai travar e tal. Então vocês vão me falar isso aí se tá legal. Então.
Me basear por vocês aí. Não esqueça de deixar o like, tá, galera? Quem puder tá deixando um like aí, se inscrevendo no canal. Quando se inscrever também vai aparecer, mano. Então, a gente já testou o membro e a doação, tá funcionando. Falta testar a inscrição aí e o PicPay. Exatamente, Artman, exatamente, mano. E aos poucos, né, velho? Aos poucos a gente vai arrumando aí. Tela antipareamento, sim, mano. Vai ter tela antipareamento, vai ter tudo isso, velho. Bora, cadê o Luiz? Agora vai, tô testando ainda a casca. É o primeiro dia aqui, eu tô dando uma apanhada. Ó, tô testando aqui. Salve Douglas, era tranquilo, irmão? Pra que time você torce, Internacional Flamengo? Nenhum, pô. Tá, mano, eu vou colocar aqui, eu vou colocar um áudio aqui, mano. Tá com muito espaço. Na verdade, deixa eu deixar um áudio de fundo aqui, ó. Ver se melhorou, mano. Vou deixar bem baixinho. Deixar até mais baixinho, porque a hora que entrar alguma doação, alguma coisa, aí não sai. Foi mal, Luiz. Foi eu mesmo, não foi nem os caras, foi eu, mano. Vai jogar pela Steam? Não, agora pelo PS4. É que eu ainda tô apanhando, mano. Então às vezes vai ficar algum erro aí, vocês vão me falando que nem o Rafael aí. Aí eu vou corrigindo, mano. Vocês vão falando e nós vamos corrigindo. Certo aqui. Só por os links. É, então, eu preciso ativar a loja lá, que vai ter uma lojinha. Tipo, eu coloquei várias paradas ali, não só relacionadas ao jogo. Por exemplo, eu coloquei assim, ah, mano, tem cara que chega na live e fala assim, ah, mano, meu sonho é ser moderador. Mano, é o seguinte, você assistir a live, por exemplo, 3 dias, você vai ganhar tantos frecões. E aí você vai e compra ser administrador do canal por um dia, uma semana, um mês. Porque aí é sinal que o cara realmente está assistindo o canal. Entendeu? Aí o cara fala assim, ô, mano, eu quero que você se inscreve lá no meu canal, me siga no Insta, me adicione lá no Facebook. Vai ter uma opção para ele comprar isso aí na loja. Então vai ter várias dessas paradas, tá ligado? Mas aí eu vou. Depois eu vou assistir essa live, ver como que tá acontecendo as paradas. Foi mal isso, irmão. Gostei da mudança? É, aos poucos, mano. Aos poucos vai ajeitando aí. É que é muito difícil, tá ligado, mano? Aí eu vou atualizando isso aí aos poucos. Eu tô pelo PS4, mano. E eu não tô usando placa de captura, mano. Depois eu vou comprar, sou Cebolinha agora. Depois eu vou comprar uma placa de captura pra tá melhorando também a qualidade. Que você vê que não tá 100%. Eu tô pelo Remote Play, mano. Aí vamos ver como que vai ficar, né? O médico também é monstro, só que é feio. Sai daí. Sou bonitão, rapaz. Deixa eu jogar uma aqui. Vocês falam pra mim aí se vai dar delay. Não tô nem a fim de jogar, mas eu vou jogar pra testar. Eita, pega já. O menino Torres já perdeu um gol já. Tem umas paradas aí que a gente criou do Torres também, vai ficar da hora. Tem bastante coisa, mano, pra testar. Já tem esse time forte no PC? Não, no PC não tem nem time, mano. Nem conta eu tenho, mas eu crio. Vou tentar criar uma conta lá do zero e pegar o selo de campeão. Vamos ver se tá certo. A saga do selo de campeão no PC. Não recomendo jogar no PC, derrubador tá osso. É, então, o problema do PC é isso aí, né, mano? É estressar com o cara que vai ficar derrubando. Aí é brabo, mas. É foda. Opa! Teve uma doação lá pelo PicPay? É isso? Cara, ficou muito pequeno, eu nem consegui ver, velho. Salve, Marcos! Obrigado pela doação. O Marcos testou o nosso PicPay lá também. Eu não sei como que ficou o áudio aí, se o áudio saiu baixo, se saiu alto. Ó, teve outra doação, ó.
Juari Almeida, brabo, doou mais, tá vendo? Ó, top. A qualidade da imagem ficou show. É, os áudios aí, mano, da doação, tá saindo legal, saiu baixo. Boa, Juari, boa, Marcos. Ó, coração pra vocês aí, mano. Tamo junto, muito obrigado pelo teste aí. Vocês vão me falando aí do áudio, mano, da notificação. Depois eu vou dar uma olhada também, mas é que eu sou ansioso, eu quero ver agora pra saber como que tá, entendeu? Top, mano, top demais, cê é louco. Não saiu o áudio? Caramba! Tá meio baixo. Então depois eu tenho que aumentar isso aí. A imagem da física tá horrível, sai daí, ô louco. Tamo junto, mano, tamo junto. Tá saindo muito baixo o áudio, se é que tá saindo. Então depois eu vou dar uma olhada lá, mano, acabando o jogo aqui. Aí depois eu dou uma olhada lá. Aí obrigado aí, mano, pela doação e pela moral de vocês. Aí vocês são bravos. Vocês são brabos. Falta alguém se inscrever agora. Precisa de um inscrito aí. Salve, Célio! Preciso testar. E aí, Vi? Curtiu? Top demais! Top, né? Meu primo veio até aqui ver, ó. Tá vendo? O cara tá na live, mas ele quis ir aqui. Salve, Célio, tranquilo? Salve, Jonathan. Toda vez que você fala, tem um barulho. É porque assim, mano. É, tem um negócio chamado redução de ruído. Eu preciso até depois ver se o Casca me ajuda nisso. É, porque, tipo assim, eu coloquei um filtro de ruído. Pra ele não ficar saindo o som do videogame, esses sons. Então, quando eu falo, ele abre. Quando eu paro de falar, ele fecha. Entendeu? Mas é questão de configuração mesmo. O áudio do jogo não tá saindo, cara. É pra tá saindo sim. Mas eu acho que deve estar baixo. E também porque eu jogo com a narração bem baixa. Eu, na verdade, eu abaixo todos os sons, ó. Então, pode ser que seja isso também. Frenético. Sai daí, louco. Quando você fala, sai um chiado também? Sério? Ué, não era pra estar saindo um chiado, não, mano. Depois eu tenho que então dar uma assistida na live e ver o que tá acontecendo, mano. E aí ver depois com o Casca também, ver se ele ajuda. Salve, William Santos, tranquilo, irmão? Salve, Léo, obrigado pela doação aí, Léo. Tamo junto. Muito obrigado pela doação, irmão. Tamo junto, mano. Provavelmente a hora que eu fico em silêncio ele dá esse ruído aí, mano. Mas daí depois a gente vai ajeitando isso aí aos poucos, galera. Esse gamer travando na alta. Tá travando aí, mano? Se travar, vocês falam, mano. Se tiver travando, aí vocês falam. Que daí depois a gente vai arrumando isso aí. Aturvando. Achei que tava travando. Já tinha assustado já, velho. Já assustei. Já falei, caramba, tá travando? Como assim, velho? Tá normal? Ué. Depois eu vou dar uma conferida pra ver como que tá. A música tá saindo aí, mano. Eu coloquei uma música de fundo, o áudio tá saindo, tá baixo, tá alto. Tem que me ajudar nessa parada aí. Quero aulas? Bora, pô. Acho que já meteu o time todo pra cima já, velho. Bora, Fernando Torres, ô brabo. É a galera que tá chegando aí, mano. Esqueci de deixar o like, tá? Salve, Ricardo, tranquilo? Ah, eu achei que tava travando, já assustei, já falei, nossa, velho, sério que eu fiz tudo isso e tá travando? Eita, pegou o Donnarumma. Eu ia ficar puto, velho. Falei, caralho, testei ontem. Ficamos até 5 horas da manhã testando esse caralho. Eu falei, vai travar agora? O único áudio que dá pra escutar é você falando, sem música. Eu vou aumentar o som aqui, mano. Pera aí. E aí vocês me falam, ó.
Deixei em 30 aqui. Vê se vai sair o áudio pra vocês aí da música, mano. Deixei um áudio de uma música rolando aí. Vocês me falam se tá rolando um áudio da música. Ei. O canal só crescendo, graças a Deus. E a vocês também, né, mano? Claro. Tem pessoas na live aí, mano. Bora deixar o like aqui. Não deixou o like ainda. Saludos, craque. Saludos, Romel. Tranquilo, irmão? Salve, manito. Eu aumentei a música aí. Tá dando pra ouvir? Eu tô assistindo pela TV e tô vendo como a natureza foi injusta com você. Sai daí, mano. A música agora tá saindo aí, galera. Coloquei uma musiquinha de fundo aí. Tá corrido do microfone, né, mano? Depois eu arrumo o ruído. Eu tenho que configurar melhor daí. Não era pra estar ruído, não. Quando eu falo, é, depois eu dou uma melhorada nisso aí, ó. Aumentei um pouquinho mais a música, ó. 25 aí, ó. Que agora acabou a música, mano. Manda salve, salve toque duplo. Ou então, mano, eu vou ter que colocar a música num outro PC. Quando eu fico em silêncio. É, mas a música também não é pra cobrir a voz, tá ligado? Não é pra. É mais pra não ficar um silêncio quando eu parar de falar mesmo. Então é mais nesse sentido mesmo. O áudio pra mim tá de boas? Boa? Fechou então. Nada de música. Carai, como não? Como não, manito? Ô, manito. Não estou ouvindo a música nenhuma. É, eu coloquei uma musiquinha de fundo, mano. Eu até aumentei aqui, coloquei em 21, em menos 28. Que verdade, sai daí. O barulho que é da ventoinha. É, o barulho é da ventoinha do Play, realmente, Gabriel. Bem baixinho. Eu vou tentar colocar a música, mano. Pera aí, deixa eu fazer só um teste aqui pra ver. Aumentei aí rapidinho, deixa eu dar um pause aqui. Só pra fazer um teste aqui. Vai, vou pausar a música aqui. Deixa eu colocar a música em outro PC aqui, só pra ter uma noção se vai melhorar ou não. Vocês me falam, aguenta aí. Aguentem aí, manitos. Aguentem aí. Vou tentar colocar em outro PC aqui. Pra ver se melhora. Aí. Vocês vão me falando. Eu quero aulas, mas não sei jogar. É, se você soubesse jogar, você não ia querer aula, né, amigão? Me ajuda a te ajudar, né, amigão? Deixa eu fazer o teste aqui. Deixa eu sair do pause. Pera aí que eu já vejo isso aí, mano. A questão do áudio aí pra ver se melhora. Aguentem aí. Mas é isso aí, mano. É pra dar pau agora pra depois a gente ajeitar tudo na primeira live já. Então quanto mais merda der agora, melhor que a gente corrija tudo na primeira live. Tá ouvindo de boa? Então, eu não tenho. Eu não coloquei pra monitorar, tá ligado? Porque eu me atrapalho, mano. Qualquer áudio eu me desconcentro. Então eu tirei todos os áudios pra monitorar. Porque, mano, depois eu assisto e vou. Deixa eu desativar aqui. Peraí. Agora vocês estão ouvindo a música. Tá beleza a música, tá alto, tá baixa. Quero apostar. Daqui a pouco, daqui a pouco, daqui a pouco. Frenético, a música que tá saindo é como se tivesse no fone de ouvido. É então, mano, eu coloquei outra música agora, ó. Vê se melhorou, se tá alto, se tá baixo. Tá vendo? Coloquei uma música agora. Vê aí se tá dando pra ouvir. Se piorou. Vê aí se piorou. Se piorou. Eu não sei jogar não. Mas por isso, mano. Tô ouvindo a música. Tu tem as manhas nesse PS? Ah, eu tento, né, mano? Eu tento. A gente tenta. Médico, você sabe por que o Ralf sumiu? Mano, ele tá treinando, tá focando no, no, nos treinos lá do Legol. Salve. A música tá alta, Frenético. A música tá mais alta que sua voz. É isso que eu queria saber, tá vendo? Já baixei, já baixei, já baixei. Abaixei a música agora. Agora baixei a música. Você falou que tava muito alta, abaixei, ó. Tá me falando aí. É porque tem um atraso também, né, mano? Daí eu acho que vocês vão receber com atraso. Eu vou achar que tá muito baixo. Salve Rafa Silva, tranquilo, irmão? Galera que tá chegando aí, mano. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar o like aí. Tamo junto. Aí, eu já baixei, vê aí se melhorou. Joga no PS4? Sim, mano.
Tá top. Boa, William. Tamo junto, irmão. William, canal. William Pes aí também tem canal de Pes, mano. Quem puder se inscrever no canal dele, tamo junto. Ficou bom? Boa. Fechou então. Fala, Jackson. Tranquilo, mano? De boa? Tá ok. Boa. Obrigado, C7. Tamo junto. E a galera que puder compartilhar a live também, mano, tá deixando um like, tá se inscrevendo no canal. Tamo agilizando aí, mano. Bora, bora. Bora, papai. Aos poucos aí eu vou me organizando, mano. Salve, tá top. Boa, David. Tamo junto, mano. Meu xará, William Pass. Pois é. Charazita. Vai desativar o Nightbot? Cara, eu acho que não. Vou deixar ele e o Streamlabs trampando. É que muita coisa eu não manjo, tá, galera? Quem me ajudou aí foi o próprio L, o próprio Gui ali. Então, tem coisas que eu nem manjo, pra ser sincero. Eles que vão ter que me auxiliar. Médico, uma pergunta. Se eu te pagar um valor X, você edita uns vídeos pra eu postar no YouTube? Cara, depende o que tipo de vídeo que é, mano. Mas eu edito sim. É nóis, tamo junto. Salve! A música tá parando quando você fica em silêncio. Então, mano, é porque eu vou ter que abrir, eu vou ter que tirar um pouco a configuração desse mic aqui, mano. Eu vou ter que editar uma. Vou ter que configurar o filtro melhor, mano. Porque o que tá cortando, mano, é o filtro do ruído. Porque quer ver, ó? Vou até mostrar pra vocês, ó. Vai ficar ruim aí, mas vocês vão entender o que eu tô querendo dizer, ó. Se eu desativar esses dois filtros, ó. Deixa eu ver. Deixa eu mexer aqui, ó. Deixa eu desativar os dois filtros aqui, só para vocês entenderem como vai funcionar. Se eu desativar esses dois filtros, ó, vou desativar agora. Desativei um, desativei dois. Tá vendo, ó? Desativei um, desativei dois. Ó como vai ficar, tá vendo? Vai ficar ruim, não vai? Vou ativar de novo, ó. Ativei. Vocês viram a diferença? Não sei se deu para sentir a diferença aí. Porque esse meu microfone, mano, ele pega muita ambiência, tá ligado? O ambiente e tal. Aí se eu não colocar, mano, já era. Mas isso aí tem que ser configurado bem bonitinho, mano. Tem que ser configurado nos mínimos detalhes. Salve Gamer Pass, tranquilo, mano? Live do cabaré vai ficar foda, sim, mano. Melhora bem. Melhora com ele desativado ou ativado? Melhora com ele desativado ou ativado? Eu desativei e depois ativei. Não tô nem prestando atenção nesse jogo mais, tô só apertando o botão aqui. Se fosse um cara bom, tava fodido. Não tem música? Tá com música, mas tá baixo, mano. Deixei bem baixinha. A música só sai quando você fala, então. É isso que eu vou arrumar agora. Porque a música ela tá pro outro PC. Então automaticamente ela só vai sair quando eu falar. Então eu vou ter que colocar a música no outro lugar. Pera aí. Tá acabando aqui, eu arrumo. O primeiro que você ativou tinha ficado bom. É, ele tá ativado na verdade, Marcos. Eu desativei o primeiro, desativei o segundo e depois ativei agora. Fazer o teste de novo com vocês aí. Pera aí, deixa eu acabar essa partida aqui. E daí vocês tentam entender como funciona. Aí a gente continua fazendo o teste. É, tem música sim, mas a música ela só sai, mano, quando eu falo. Quando eu paro de falar, ó. Ela some, tá vendo? Por quê? Porque o filtro não identifica que tem som saindo. Justamente para não sair nenhum ruído, entendeu? Fala, Janderson, brabo, tranquilo, irmão. Mas aí eu vou configurando isso aí aos poucos, mano. É que eu não manjo muito, então eu vou apanhando, velho. Mas eu vou trocar o áudio, já já eu troco aí pra vocês entenderem, mano. Vou ter que adicionar uma nova fonte ali, blá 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 blá.
E aí fica mais fácil vocês entenderem. Quando você ativou só um, diminuiu o ruído. E aí tava saindo a música. Sim, mano, é porque eu desativei, quer ver, ó? Quando você fala, acontece o chiado. Sim, é porque, quer ver? Deixa eu desativar de novo pra vocês verem. Deixa o cara jogando aí, quer ver, ó? Eu vou falar o que que eu tô fazendo pra vocês entenderem. Eu estou desativando redução de ruídos, ó. Desativei, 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 tá sem a redução de ruído, tá vendo? Tirei, tirei. Melhorou ou piorou? Fala aí pra mim, melhorou ou piorou? É que tem um delay, mano, então eu vou esperar. Se tiver ruim, vocês aguentam aí. Piorou ou melhorou desse jeito? Piorou ou melhorou? Me fala aí se piorou ou melhorou. Vou até ficar em silêncio um pouco. Vocês me falam se piorou ou melhorou desse jeito. Piorou ou melhorou? Se tiver ruim, aí eu volto lá onde estava. Salve, Rodrimito, tranquilo, irmão? E aí, se melhorou ou piorou? Aqui tem um delay, mano, ainda. Piorou. Piorou, exatamente, ó. Vou ativar lá de novo. Ó. Redução de ruído feito. Agora eu vou mexer num outro aqui, vocês me falam se piorou ou melhorou. Ó, desativei o filtro. Vê se o filtro piorou ou melhorou, mano, ó. O cara errou o gol, nem vi, mano. Ó, desativei o filtro, vê se piorou, mano. Ó, agora tá. Eu desativei um filtro aqui de ganho. Vê se piorou ou melhorou. O cara errou o gol sozinho, eu não vi, mano, nem prestei atenção. Agora eu tirei um outro filtro, ó. Vê se tá ruim, tá bom. Se tá médio, se tá mais ou menos. É que o cara não gosta de fazer gol fácil. Pois é, mano. Do jeito que tá assim, tá bom, tá ruim. Melhorou, assim, tá bom. Tá bom? Assim tá bom, tá melhor. É que como se tem uns caras ouvindo a live atrasada, daí eu não sei se os caras estão falando. Tira a câmera aí rapidão, quem tira a câmera? Essa é a câmera que ajuda, pô. A câmera que deixou bonito. Ó, tem um cara com alarme, por exemplo, ó. Não era pra estar saindo alarme, não sei se vai estar saindo. Agora melhorou. Tá melhor, tá dando pra ouvir bem. O som tá ok, a música tá ok. Tira a câmera que fica bom. Sai daí, ô seus malditos. Salve, Anderson Gamer, tranquilo? Só de boa, só de boa. Tô ouvindo um cachorro. É, tem um cachorro chorando, meu. Assim tá bom, eu achei. Tá dando pra ouvir a música, mano? Eu tô rachando, mano. O cara erra um gol na cara do gol. Eu nem vi, mano. Alarme de moto é essa, viu? Tá comendo cachorro. Esse cachorro não para, né? É foda. Cachorro no parita, no parita. Salve. Tá beleza o som então, mano? Melhorou? Ajudou? Você tá com bagulho de rodovia não, mano? Diminui a can, sai daí, seus loucos. A música tá dando pra ouvir, mano? Essa cachorra é um marido, peraí, deixa eu gritar com. Já dei um gritão com ela aqui. Vai tratar a do cachorro que ele tá com fome. Ah, essa cachorra não pode ver nada que ela começa a fazer barulho. Então, mano, é que esse Frenético tá jogando o campeonato da Playone? Tô, mano, eu tô nas quartas de finais, se não me engano, é oitavas, já não lembro mais. O som, mano, é assim: eu tenho um PC aqui, outro PC aqui. O som tá saindo por esse PC, que não é o que eu tô streamando por esse. O certo seria eu colocar o áudio desse som, porque ele tá captando pela caixinha. E aí eu tenho que colocar o áudio por esse PC aqui, ó. Entendeu? Você grita com ela vai lá demais. Não, mano. Procura aí, ô Janders. Procura aí, ó. Procura aí, Janders. É que eu não consegui ativar o chat aqui, mano. Tá ligado? Eu não sei como que ativa esse chat. Deixa eu fuçar aqui, mano. Pera aí. Eu não sei como que coloca o chat ali. Tá ligado? Não sei configurar essa parada aí, mano.
Deixa eu tentar configurar aqui. Peraí. Vou tentar configurar aqui, mano. Se der merda, eu desativo. Vou tentar. Eu vou tentar ativar aqui por conta própria. Se der merda, fodeu. Vamos ver. Isso não deu certo, não. Pelo visto aí vocês viram que não deu certo. É, vou chamar, vou mandar uma mensagem lá. Vou mandar uma mensagem lá. Falar, ô, vem aqui. Eita, bateram o caminhão. Você viu? Os caras falam uns barulhos aí que eu vou falar pra você, velho. O fone é bom, pô, o fone é bom. Só o Felipe Romano. Tô me escutando tudo ao seu redor. É normal, pô, porque eu desativei o filtro lá. Vocês falaram que ficou melhor, pô. Vocês falaram que ficou melhor. Vocês querem que ative de volta lá pra tirar esses ruídos, ó? Vou desativar. Vocês falam se melhora ou não, ó. Ativei o filtro aí pra vocês não ouvirem tanta coisa ao redor. Melhorou? Vê se melhorou aí. É, não consegui ativar, mano, o Nightbot, o chat ali. Depois eu peço pro Gui me ajudar. Deixa eu até ver se o Gui tá online, mano. Daí nós já vi isso aí. Só pra ter uma noção. Caramba, eu tô com 1% de bateria. Ah, eu ativei o filtro pra parar esse som louco aí. Vê se melhorou aí. Caramba, acabou a bateria do meu celular bem agora, velho. Este veículo está sendo roubado. É Car System, velho. Eu ativei um ruído, mano. Vê se melhorou aí. Pra vocês não ficarem ouvindo tanto barulho de fundo aí. Esqueça de deixar o like, mano. É uma live de teste aí, mas também é uma live de like. Melhorou? Melhorou com o filtro? É, então. A música, mano, eu vou ter que colocar aqui nesse PC aqui, mano. Porque senão, toda vez que eu parar de falar, eu vou parar de falar. Salve, Dudu! Ah, oxe, bem na hora que eu falei, o Dudu apagou, não consegui ler. Só o alarme que não saiu. É, então. Agora eu parei de falar. Parou. Vou escutar o barulho ao redor. Queremos sua irmã mandando ele trabalhar. Já trabalho já, amigão. Sai daí. Já trabalho já. Tá vendo? Ó, o Streamlabs e o Nightbot tá mandando o mesmo comando. Aí eu vou configurar isso aí pra não acontecer isso aí, mano. Mas é coisas que eu vou pegando aos poucos, tá? Eu vou agilizando aí aos poucos. É, preciso pegar uma captura de áudio aqui, deixa eu ver. Preciso. Não sei te dizer, mano. Eu vou deixar baixando o negócio aqui, que é mais fácil, eu acho. E aí eu adiciono uma fonte de mídia, que eu acho que é um pouco mais fácil. Prático, mandei salve duas vezes, você não mencionou. Foi mal, Sam? Não vi, mano. Perdão aí, parceiro. Deixa eu baixar um áudio aqui, mano. Aguenta aí. É live de teste, mano, não é live de gameplay, então desculpem aí. Vou deixar baixando um áudio aqui. E aí eu vou testar esse áudio, quer ver? Vou abrir esse áudio aqui no PC. Testar. Só pra ter uma noção. Ó, vocês estão ouvindo o áudio aí da música, né? Agora eu vou parar de falar pra ver se vocês vão ouvir o áudio da música. Aí vocês me falam se tá bom, se não tá. No PC, derrubador. Salve, salve, Germano. Tranquilo, mano. Estão ouvindo a música agora? Agora vocês estão ouvindo a música? Tá baixo, tá alto, tá ruim, tá bom, tá encobrindo a voz. Abaixa um pouquinho. Agora a música ficou normal, boa. Tá vendo? A gente vai ajeitando. Ah, vou baixar um pouquinho. Ó, coloquei em menos 25. Menos 25 aí, vê se tá bom agora. É, vocês vão falando, mano.
Eu abaixei, ó. Deixei menos 20, menos 25, ó. Vê se ainda tá alto. É que tem um delayzinho pra chegar pra vocês aí. Agora ficou top? Foi igual eu, então, top. Deixa eu ver se o Gui tá acordado, mano, pra ver se ele ajuda aí na questão da loja. Rapidinho. Voz e música top, boa. Baixar mais um cabelinho, então vou baixar mais um pouquinho, ó. Assim tá bom, boa, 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 boa. É isso aí, mano. É, a loja, eu não sei como ativar a loja, vou esperar o Gui, porque eu não faço a minha. É, às vezes a música, uma música também vai ser um pouco mais alta que a outra, então, tipo, não tem muito o que fazer, tá, galera? O áudio melhorou. Tá bala, tá ruim. Ficou menos pior, brincadeira. Caralho, baixa só um pouquinho a voz. Mais alta que a música. Sai daí, esse cara é foda, mano. Mano, eu queria ajeitar isso aqui, velho, ó. Eu queria ajeitar esse chat aqui, mano. Tá ligado? Deixa eu tentar ajeitar aqui. Tem alguém que manja de Streamlabs aí? Eu não sei, mano, o que aconteceu aqui. Prefere isso é pra jogar no PC ou pra jogar no PS4? Os dois, mano. Coloca Pablo Vittar, sai daí. Não, é pra vocês falarem sério, não é pra zoar não, mano. Não trola não. Pra saber se tá bom ou se tá ruim. Não sei se ele tá vindo essas horas. Ele tava aí no chat, mas eu acho que ele já saiu, já. Se der o chat de vocês, tem que aparecer aqui, mano. Mas como, eu não sei. Como? Eu não sei. Devo ter feito alguma merda aqui, então não sei. Normalmente eu faço merdinha. Mas eu não testei. Participante ao vivo. É alguma cagada que eu devo ter feito. Mas aí depois isso aqui eu faço, mano. Eu acho que ninguém manja de Streamlabs, pois é. Eu queria saber da loja, mano. Deixa eu tentar logar aqui, mano. Deixa eu tentar logar aqui só pra fazer um teste aqui. Deixa eu testar aqui um negócio. A loja era pra estar funcionando, tá ligado? Pra acreditar essa exclamação loja era pra estar aparecendo. Não, depois eu configuro, pô. Depois eu configuro, relaxa, isso aí é de menos. Só que eu queria que a loja aparecesse, tá ligado? Os pontos devem estar aparecendo, mas a loja não tá aparecendo. Eu queria que a loja aparecesse. Marcos tem 40 pontos. Eu tenho que adicionar os pontos depois. Bora parear aqui, bora parear, tá maluco? Olha, a loja ainda não tá aparecendo. Logita. Pra ativar o chat você tem que configurar o Streamlabs na web. É, tá configurado já, mano. Já foi configurado, na verdade. É porque não está aparecendo Joy Minos Sabestes. Entendeu? Joy Mino no. Pelo que no Sabestes. E eu não sei porque que não tá entrando na loja também, entendeu? A loja já era pra estar entrando. Tem a ver com o Cloud Boot lá. Deixa eu ver se tem alguma coisa a ver aqui. Módulo. Isso aqui já tá. Já tá. Aqui isso do bet já tá. Comandos. A loja já era pra estar aparecendo. Agora eu tô vendo todo mundo que tá assistindo aqui agora, hein? Agora. Eu
Depois dessa live, quem tiver no final da live, vou doar uns pontinhos pra quem tiver ainda. Então fiquem aí, fiquem aí. Deixa eu ver o um negócio aqui, mano. Deixa eu tentar resgatar o um negócio aqui na loja, só pra saber, mano, se eu vou conseguir resgatar. Só pra saber. Vamos ver se eu consegui resgatar a besta enjaulada. Vamos ver se eu consigo resgatar aí da loja. Ah, resgatar eu consegui, ó. Só que eu não tô conseguindo. Eu não tenho dinheiro, tá vendo? Tá falando que eu não tenho dinheiro. Você tá de sacanagem comigo. Eu sou dono do canal, eu não tenho dinheiro. Vou adicionar as moedas aqui pra mim. Pera aí, mano. Que eu não tenho dinheiro. Eu não tenho dinheiro, tá de sacanagem. Falou que eu não tenho dinheiro. Eu sou dono do canal e eu não tenho dinheiro. Tá de sacanagem com a minha cara, velho. Sou dono do bagulho e não tenho dinheiro, mano. Tá de brincadeira comigo, né? Deixa eu me achar aqui. Deixa eu adicionar aqui pra mim ponto. Aqui eu não tenho ponto. Eu sou dono do canal e eu não tenho ponto. Nossa, tá de sacanagem. Sacanagem com a minha cara, velho. Salve, Vinícius. Deixa eu testar agora. Deixa eu tentar resgatar. É só o link da loja, dono do canal não tem dinheiro. Pois é, você viu, mano? Dono do canal não tem dinheiro. Agora eu resgatei a besta, vamos ver se ela vai aparecer aí. Vou deixar na cena do jogo, mano. Vamos ver se vai resgatar aí. Eu resgatei, mas não apareceu. É, se eu não tenho dinheiro, quem que vai ter? Salve, Tati. Bom dia, valeu pelo like. Vou gastar meu dinheiro até eu resgatar esse maldito. O chat da tela caiu pra segundo ano, né? Não apareceu aqui pra mim. Ele apareceu. Não apareceste. Top Davidson, tranquilo? Jogando no PC? Não, não tô jogando no PC não. Só tô streamando pelo PC, mano. Mas não tô jogando no PC não. Galera que tá chegando aí, mano, quando eu tô deixando o like, já resgatou, mano. Ah, então eu tenho que ativar, mano. Tá vendo? Eu preciso que ele apareça aqui na tela. Agora, como, eu não faço a mínima ideia. Ele precisa dar um sinal aqui que foi resgatado. Olha lá, ó. Você tá vendo? Esse áudio tem que estar mais alto pra encobrir a música. Vocês viram que eu resgatei, mas saiu baixo, não saiu baixo aí? Vocês viram que saiu baixo. Então tem que dar um jeito desse áudio sair mais alto. A música tá alta? Vou abaixar mais um pouco. Baixei. Eu tenho que configurar esses áudios pra esses áudios saírem mais alto do que a música. Você vê que o áudio saiu. É, eu abaixei a música, abaixei a música. Salve, Adailto, tranquilo, irmão? Salve, FB. Então, mas a música, ela só ficou alta agora? Ou ela ficou alta por causa que vocês estão falando baseado no negócio que eu comprei ali do chat? Era o Torres? Era o Torres, sim. Salve, FB, tranquilo, mano? Tamo testando aí, velho. Tamo testando aí aos poucos. Galera que tá chegando aí, não esqueça de deixar o like. Não esqueça de deixar o likezinho.
fazer outro teste aí. Tem uma pergunta, por acaso esse 800 é alguma coisa, Diney? Deixa eu resgatar de novo para ver se melhorou o áudio do Fernando Torres. Calminho. Eita, pega, quase que eu derrubo o mic aqui. Ainda tá baixo? Como que tá? Não sei se vocês escutaram o Torres aí. Escutaram o Torres aí, ó, ficou baixo. Falando, o homem é uma máquina. É uma maquineta. Difícil configurar essas porra, velho. Tá top, boa arte, mano. É que o cara é bonito, né? O cara é bonito ajuda. Tá baixo, né, então. Vou ter que aumentar aquilo lá, não sei como. É, vou ter que aumentar. O problema é que eu não sei como. Você entendeu? Eu não sei se aquilo lá sai aqui no desktop. Deixa eu fazer um teste, galera. Pera aí. Deixa eu fazer um teste. Eu vou fazer um teste com vocês. Ó, eu parei a música, correto? Agora, ó. Eu vou soltar, vou resgatar de novo. Nossa senhora, eu tô com medo de sair muito alto e ficar surdo aí. Vamos ver. Resgatei de novo. Tá. Acho que aquele áudio não passa por aqui. Ainda tá baixo, né? Porque esse áudio que eu tô soltando, ele vem lá direto de lá. E eu não sei como que eu aumento o áudio dele, que já tá no máximo, entendeu? Então eu não sei como que eu aumento esse áudio aí. É uma boa perguntita. É uma boa perguntita. Entendeu? No, Joey no me, no sabestes. Live de teste. Aumentou ou não? Aumentou? Ficou melhor. Mas ficou muito alto, ficou muito baixo. Qualquer coisa, ó, eu abaixo aqui, subo aqui, ó, quer ver? Deixa eu conferir aqui que é mais fácil, pera aí. Aguentem aí, galera. Aguentem aí, pera aí, só um minutinho. E aí, teste. É, foi eu que aumentei, mano. É porque eu tô fazendo o teste aqui. Agora eu vou. Tá, não, sim, foi eu que aumentei, mano. É porque eu quero ouvir o todos aqui. Pera aí, vou resgatar aqui, só um minuto. Uma máquina! Uma besta enjaulada!
Eu acho que agora foi, mano. A música tá legal e o Torres tá legal. O que que vocês acharam? Eita, pega, derrubei meu celular. Coisa linda. Ficou foda. Agora ficou bom? Agora ficou bom, né? Agora ficou bom. É, agora eu também achou que ficou bom. É porque eu também tava com o áudio no o mais baixo possível, mano. Por isso que eu não tava ouvindo. Entendeu? Salve, covarde! Nem joguei ainda, mano. Eu joguei uma só. Tô só testando. Eu vou só ver um outro áudio aqui pra testar, mano. Só pra ter certeza. Só pra ter certeza. Deixa eu testar uns outros comandos. Deixa eu ver. Vamos ver. Salve, pés na veia! Vamos ver. Vai falar que eu não tenho dinheiro, quer ver? Ah, o cara vai falar que eu não tenho dinheiro, mano. Eu sou dono do canal e eu não tenho dinheiro. Ah lá, não tem dinheiro. Filha da mãe, velho. Pera aí que eu vou lá colocar dinheiro pra mim, mano. Pera aí que eu vou colocar dinheiro pra mim, que eu no meu canal não tenho dinheiro. Não tô valendo mais nada, velho. Eu no meu canal não vou já adicionar 50 mil, velho. Pra nunca mais acabar. Pra nunca mais eu ficar sem dinheiro. O cara falando que eu não tenho dinheiro, mas tá me tirando, só pode. Tá de sacanagem comigo. Cartão de brinquedo, show you to me. Aí, agora eu tenho, tô rico agora. Quero ver falar que eu não tenho dinheiro agora. Fala que eu não tenho dinheiro agora. Fornete, posso dar um alerta? Pode sim, Lucas. Pode sim, mano. Aí, ó. Vou arrumando aos pouquinhos, galera. Eu tô arrumando aos pouquinhos, mano. Salve, Papai Konami. Adiciona 50 mil pra mim, não? Tá liso agora? Saiu o áudio, saiu legal aí? Tá liso. O áudio tá carrinho, não. Tem que testar, né, mano? Se não testar, não vai saber. Essa é antiga, sim, né, mano? Ficou bom o áudio? Salve Vitinho, salve Edilson, salve Ivan, salve BH, salve. Já dei salve. Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Eu vou abaixar Acaba! mais um pouquinho a música. Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba! Abaixei mais um pouco a música. Salve o Anderson, tranquilo? Opa! Teve um inscrito aí. Não, teve um membro. Salve pé da veia, muito obrigado por ter se tornado membro do canal, mano. Tá dançando no TikTok, ó. Muito obrigado aí por ter se tornado membro do canal, mano. Tamo junto. Tamo configurando aí, galera. Estamos configurando. Não, tem, mas eu ainda não liberei, mano. Na verdade, eu não tinha liberado nem esses ainda, mas eu tô configurando, mano. Eu tô configurando. A música eu deixei bem baixinho, mano, para não atrapalhar. Não sei nem se vocês estão ouvindo. Deixa eu ver aqui. Cara, é muita coisa pra configurar, velho. Você fica perdido, velho. Ainda mais eu que não manjo, mano. Pois vocês que estão aí na live, eu vou dar umas moedas pra vocês, mano. Já que vocês estão me ajudando, hein?
comendo chicolé. Tá comendo chicolé. Chicolé é muito bom. Chicolé é muito bom. Tô comendo chicolé. Tá comendo chicolé. É de melancia. É de melancia. Eu vou dar uma moeda pra vocês aí, só pra nós brincar hoje, deixa eu ver. Adicionar ponto a todos, vou dar quinhentão pra todos. Não, 600, que daí dá pra vocês comprar pelo menos dois. Ó, 600 pra todo mundo aí, ó, pra vocês brincarem. Vamos ver. Tamo junto, muito obrigado aí, ó. Quer ver? Muito obrigado aí, Pés na Veia. Me chama lá no grupo do WhatsApp lá, mano, que daí eu te adiciono. Me chama lá no Zap, é exclamação Zap, aí eu te adiciono, mano. Salve, Thiago! Boa. Aí pra resgatar, mano, eu tinha que colocar o link da loja pra vocês, mas eu não sei o porquê não apareceu. Precisava saber qual que é o link da loja, porque ele não tá mandando o link da loja. Por quê? Joy Mino sabestes. Era pra tá mandando o link da loja aí. Agora, ou por quê? Não sabestes. Aí eu adicionei 500 pra todo mundo, mano. Quem chegou agora, perdeu. Mano, todo mundo com mais de 600. Só que eu queria mostrar, mano, eu queria o link da loja pra vocês. Isso aí que eu não tô achando. Na hora que eu digitasse exclamação loja, era pra aparecer a loja. E como vocês vão saber o que tem na loja, entendeu? Eu não consigo colocar loja. Tamo junto, Butters. É nóis, mano. Muito obrigado. Cadê meu coins? Você não. Na hora que eu adicionei, acho que você não tava aí na live, Romário. Salve, Scory. Salve, Felipe. Não tô jogando pelo PC, não, mano. Adoro Freecoins. Tá vendo? Ó, vocês têm 600 pra brigar. Mano, meu 600 não caiu. Ué, eu adicionei pra todo mundo, mano. Por que pra uns foi e pra outros não? Deixa eu adicionar aqui. Pera aí, vê se vai cair agora, mano. Será que eu tenho que ir página por página, velho? Aqui a live do cara mais feio, não, do mais bonito, mano. Deixa eu ver. Salve, Gui, olha o Gui aí. Gui, tô apanhando um pouco, mano. Gui, quando eu preciso adicionar ponto pra todo mundo, eu tenho que ir página por página? Porque tem uns caras que estão recebendo ponto, outros não. Eita, caralho, fiz merda aqui, velho. Eu fiz minha linha aqui, peraí. Aí, ó, por exemplo, o Artimanha ganhou 1.200, tá vendo? É, tá, não é página por página, não. É, mano, deve ter dado delay na primeira, mano. Sei lá o que aconteceu. Deu alguma merda ou, tipo, não caiu na hora. Deu delay. Outra coisa aqui, ó. Deixa eu mostrar pra você aqui, ó. Eu não consegui ativar o chat aqui não, mano. Tá vendo? Não sei o que aconteceu. A loja também não tá aparecendo, as apostas. Tenta de novo. Não, vocês vão ficar ricos daí, seus malditos.
Eu tô configurando aos poucos, mano, mas tá dando certo. Mas tu é feio mesmo, o HD ressalta sua feiura. Sai daí, louco. É, então, eu preciso ativar a loja, que não tá aparecendo a loja. As apostas, que não tá dando certo. E... acho que é isso. Oh. Um homem! Uma máquina! Uma besta enjaulada! É o Ninho Torres. É Ninho Torres. Só o link da loja que não tá aparecendo. Não sei o porquê. Já você domina? É, tô dando uma apanhada aqui, mas vamos lá. Deixa eu abrir as apostas aqui só pra ver se tá funcionando as apostas. Vai iniciar apostas. As apostas estão abertas. Use bet. Vi. Não sei se é espaço junto, não sei se é assim. Deixa eu ver. Tô mais lindo que você, sai daí, Daniel. As apostas eu acho que tá rolando. Pra apostar eu acho que tá rolando. É, tem umas coisinhas só. Aqui deu a aposta, é. É só 100, André, só 100. Eu vou cancelar a aposta. Vou só esperar. Ó, 6 caras apostaram. 8. É, agora acho que tá indo. É só o da loja mesmo que não ativou. Vou colocar, mano. Oito apostas. 19 segundos para finalizar. Vai ter para apostar agora. Não, eu sou lindo demais, velho. Fechar as apostas. Vou cancelar e vocês vão ser reembolsados. Então, pelo menos isso deu. Atualizar a página? Você fala das apostas? Atualizei. Só a loja que eu não entendi o porquê que não tá entrando o link da loja. A cada quanto tempo nós ganha? A cada 10 minutos, mano. A cada 10 minutos. A cada 10 minutos. E o Nightbot tá mandando mensagem também igual um retardado, velho. Era pro Nightbot mandar também. É, se bem que não dá nada não, mandar junto. Só que tá mandando duas, tá vendo? O Nightbot tá mandando uma e o Streamlabs tá mandando uma. Isso aí também daria pra desativar. Falei com você no Zap, mano, você nem respondeu eu mais. Cara, é porque eu abri live, ô Sérgio, depois eu respondo você lá. É, faltou só o link da loja mesmo. O link da loja e esse chat aqui, guia. Eu não sei qual, o que eu fiz aqui que não aparece. Oi, gente. Tô lindo, rapaz. Médico, se eu não gastar hoje, acumula? Acumula sim, mano. Só que hoje eu vou zerar, tá, mano? Eu vou só ver quem doou aí pra ser justo, depois eu zero. Vocês podem gastar aí. Mas pelo Streamlabs ou... Ô Gui, pelo Streamlabs ou por lá?
Deixa eu ver se eu consigo achar aqui. É que eu sou meio burrão. Meio burrão, sabia, galera? Corações. Ai, pai, para. Depois eu vejo essa parada aí que eu não achei aqui não. Ô louco, bicho, é essa fera aí. Desativa pelo YouTube, pelo YouTube. Ah, entendi. É aí, manito. Deixa eu tirar um Nightbot aqui. Cadê o maldito? Cadê você? Achar ele aqui, caralho, é muito pra achar ele. Aqui, ó. Adeus, Nightbot. Foi bom enquanto durou, cara. Foi bom. É, pode gastar, mano. Pode gastar, é pra testar. Fica à vontade aí. É, vamos ver o top aí. Tem que ser top, mano. Top horas. Top horas. Como funciona essa sua doação? É 100 frecões a cada um real. É isso? A cada um real? É, deixa eu só abrir o bloquinho aqui que eu anotei, mano. Pra não me confundir. Lave. É, mano, é cada um real é 100 frequões. Ó. Boa, BH, tamo junto, irmão. Agora vocês mandam R$2 aí, escreve alguma coisa. Link da loja, boa, Gui. Tô comendo chicolé. Tá comendo chicolé. Chicolé é muito bom. Chicolé é muito bom. Tô comendo chicolé. Tá salve, tem. Chicolé. É de melancia. É de melancia. Eu doei, quero meus frequões. Vou dar. É 100 frequões a cada um real, mano. Então 5 reais, quinhentão. Tem que ter resgatar antes, André. Resgatar, espaço acaba. Eu vou anotar aqui, mano. Pera aí, deixa eu só anotar aqui, velho. Indo aqui, ó. BH, um real. Juari, 2. Só pra mim anotar, mano, depois. Quem virou membro e tudo mais. Na verdade, acho que isso aqui dá pra ver depois. E aí eu vou anotando aqui, porque daí eu distribuo depois pra vocês, mano. É, agora sim, André. Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Tô novo no canal. Salve, Vitão. Acaba! Tranquilo, mano. Eu tô testando acaba, aqui. Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba! Agora você não vai conseguir. Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba! Não, não vai ficar com dívida, não, Gabriel. Acaba! Tá com quantos pontos? 2.000. Nem eu sei, velho. Deixa eu ver. Salve, Ivan. Muito obrigado, irmão. Tamo junto, de coração. Sobe o coração, hein, galera. Nossa, Ivan em Hollywood. Cincão. Deixa eu adicionar aqui. Deixa eu ver se eu ouvi o áudio agora. Parabéns, Mito, pela conquista. Olha que voz bonita. Eu danço pra caralho. Boa, boa, mano. Aí eu vou adicionar esses pontos depois, tá, galera? Só pra mim não me perder aqui. Vou
copiar o nome de vocês. O Hollywood... O nosso amor é de chocolate. Derek. Meu Deus. Mano, eu acho o bico que esse áudio da hora. Ai. Deixa eu já distribuir aqui, mano. Ó. Ai, velho. Derek, meu Deus. Esse cara é foda, mano. Deixa eu achar o Ivan aqui pra já apagar ele. É, eu tô dando uma apanhada, mas aos poucos eu vou pegando, galera. Ó, o Ivan aqui, ó. Eu acho que, na verdade, eu acho que já tá entrando esse dinheiro automático, né, Gui? Esses 500 aí eu não preciso adicionar pra ele. Eu acho que já tá entrando automático, mano. Toda doação tem que ter essa dança, sim. Olha o tanto de pontos que eu tenho. Vai brincando. Tamo junto, Júnior. Valeu pelo like, irmão. Cadê? O Gui ainda tá aí no chat aí? O Gui ainda tá no chat aí? Ô Ivan, aperta exclamação pontos aí. Você também, ô Hollywood. Só pra ver se vocês já ganharam. Eu acho que já ganharam. Tem que colocar resgatar antes, ô Renan. Exclamação, resgatar, espaço, carrinho. Os 500 entram automático. Ah, então beleza, Gui. Então beleza, era isso que eu queria saber. Ó, quem perguntou, eu tô com 2.271 pontos. Salve, Irineu. Você não sabe nem eu? Vou colocar esse áudio aí. Irineu. Só tem que adicionar quando é por PicPay. Boa, boa. Então fechou. Então do BH também já entrou, BH, não preciso te pagar mais não, safado. Mano, não esquece de deixar o like aí, é uma live teste, mas é uma live também de like, tá? Resgatar choro, não. Choro não tem. É tudo junto, David. Exclamação pontos. É, tô começando a entender o esquema aqui, mano. Tô começando a entender. Só a loja que não tá aparecendo, não sei porquê. Só não entendi porque... Tem certeza? Tenho, pô. Ó, o Gui aí falou, ó, é automático. Acho que você não tava na live na hora que eu doei, ô Sebastião. A hora, acho que a hora que eu doei, você não tava. Ó, o Gui mandou aí o link da loja. Cara, o pior é que tem cara que não aparece aqui na minha lista, não sei porquê. Acho que eu tenho que digitar igual, né, velho? Deixa eu pegar aqui. Eu tenho que pegar igual tá ali, mano. Acho que eu já entendi o macetezinho aqui, ó. Se eu digitar o nome errado, não aparece. Aí, sabia que era isso. Vou adicionar os seus 500 pontos aqui, ô Sebastião. 600, na verdade. Pronto, Sebastião. Bora deixar o live. É, eu acabei de colocar. Eu adicionei os 600 pontos pra ele. Isso aí é quando eu perdi. Acontecer aquela tragédia de eu perder, sabe? Salve, Footplay! Eu vou copiar esse link que o Gui me mandou, mano, da loja, e deixar salvo aqui, caso bug, eu mando aí. Vou apagar isso aqui de quem doa, que já tá indo automático. O link da loja.
Tô no PC, mano. Galbin sumiu, sumiu, mano. Como coloco chaves? É só você entrar na loja lá, mano, e ver o comando. Mas é resgatar, é exclamação resgatar espaço triste. É, o link da loja não tá aparecendo, não sei por quê, mano. Depois eu vou ver isso aí com o Gui. Verdade. Ó. Uma besta Torres. Eli Torres. Elinho Torres. Peraí. Acho que eu sei o que não tá aparecendo, Gui. Lá na loja, loja, loja. Tentar achar aqui, mano. Pera aí, galera, pera aí. Ponto, está total. Eu acho que na verdade nós não adicionou o bagulho de loja aqui. Acho que é isso. Tem que adicionar um comando na loja para mim. Fui desprestigiado, não, pô. Pera, pera aí que eu vou doar o ponto seus. Calma aí. Calma aí, é que vocês chegaram agora, meus amiguinhos. Vocês chegaram agora. Quem chegou antes teve privilégio. Mas eu não sei adicionar esse comando. Depois eu tento adicionar lá. Se você quiser entrar aí e adicionar, eu não manjo. Pronto, doei os 600 de 6 aí. Aqui nos comandos. Adicionar um comando. Loja. Pera aí, eu vou tentar adicionar aqui. Pera aí, loja. E aí esse link, deixa eu ver se é esse link mesmo. Pera aí, aguenta aí, aguenta aí, aguenta aí. Vê se eu tô bom, Gui, se eu sou um bom aprendiz. Deixa eu ver agora se foi. Tô pobre? Não, já adicionei seu dinheiro aí. Tem a loja sim, ó, vamos ver. É, ó, digitei e só apareceu. Aí, ó, consegui, tá vendo? Consegui adicionar a loja aí, ó. Coisa linda. Agora é só esse chat aqui mesmo, mano, que eu tenho que ajeitar, ó. Só esse chat aqui mesmo, que daí eu não faço a mínima ideia, né? Os mais simplesinhos aqui eu consegui resolver.
agora só falta o chat, é, mano. É, o Commands, na verdade... O Commands era pro Nightbot, né? Daí como foi desativado. Bora. Os dogs estão com fome? Pior que não. O chat, tu clica duas vezes em chat e atualiza. Então, eu fiz isso, ó. Vou em chat. Mas ele não atualizou, não. Não sei o que aconteceu, não. Mas depois nós vemos, não tem problema, não. Vou atualizar aqui. Ah, mano, é porque vocês... Não sei se vocês estão resgatando, não tá aparecendo. É porque eu tava na tela de parear, mano. Foi mal, hein. Eu tenho que colocar o alerta lá na onde resgata. Foi mal, foi mal, foi mal. Tô aprendendo, mano. Foi mal. Deixa eu copiar ele, mano. Foi mal. Pera aí. Aí, ó. Foi mal. Porque eu não tava na tela, foi mal. Eu não tava na tela, Vini, foi mal. Tem que ser tudo junto, Vini. Você resgatou certo, mano. Foi mancada minha, foi mal. Salve, FJ! É, bugou o doador, eu vi ali. Na verdade, não vi não, deixa eu ver. Ah, eu vi, bugou mesmo. Deu la bugadita. Salve, Fabrício Neres, tranquilo? Eu vou fazer uma partida aqui só pra nós testar as apostas e tudo mais. Fechou, galera? Pode ser? É resgatar espaço carrinho, Vini. Do jeito que você tá escrevendo, só que tem que ter o espaço. É, tem que ter o espaço. Só parear, pô. Só parear aí. Vou apostar tudo. Só dá pra apostar 100, mano. De 10 a 100. Vou apostar tudo. Esse cara é foda. Vou tentar aí. Não tô nem colocando o pareamento. Não tô nem colocando a tela. Vou colocar pra testar. Vamos ver. Vamos colocar aqui pra testar. Vamos testar. Vamos deixar assim. Pesquisar um jogo aqui pra ver. De 10 a 100 é complicado, é, mas vocês ficam ricos. É resgatar, o Artman, você escreveu errado. É resgatar.
Faltou um R no finalzinho ali. Se errar o comando, já era. Pra apostar, mano, é exclamação, bet, V pra vitória, D pra derrota, E pra empate, 10 ou 100, de 10 a 100. Pode colocar o valor que você quiser, mas o mínimo é 10, o máximo é 100. Difícil achar adversário aqui pra nós brincar. A galera que tá chegando aí, mano, bora deixar o likezão aí. E como resgatar torres? Não é torres, mano. O comando é... é besta, de besta enjaulada. Mas você colocando essa tela cá aumenta a imagem, isso aí é foda. Você gostou? Fiquei bonitão, né? Não, não abri ainda, ô Vini, tem que esperar. Eu vou avisar quando é pra postar. Aguenta aí. Ó, vamos lá. Tem 2 minutos aí, ó. Vou iniciar apostas agora, ó. Iniciei as apostas. Vocês têm 2 minutos. Exclamação, bet, espaço, V para vitória, D para derrota, E para empate, espaço, valor da aposta. As apostas estão abertas. Bora. Vamos ver se esse vai. Quem apostar na derrota aí vai tomar ban, só tô avisando, tá? Pra ficar ciente. E aqui não existe esse negócio de apostar contra o cara não, véio. Tem que apostar a favor. E, ó, 4 apostas por enquanto. Isso, ó, isso aí, galera. 50 segundos, hein? Vocês não quiserem apostar na derrota não, seus safados? É, eu vou até mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Ó. E aqui é o tempo. Mas se você perder, se eu perder, perdi, ué. Vocês vão perder a grana de 6. Todo mundo na aposta, hein? Eu gosto assim, mano. Não, se ele perder, paga nós. Sai daí. Aí, ó. Pronto. Agora é só esperar. As apostas foram encerradas. Tô zerado porque você chegou agora, mano. Ganha quantos frecoins? A cada 10 minutos você ganha 10. A cada 1 real você ganha 100. E nas apostas ali é, depende do tanto de gente que apostou, mano. Então é aleatório. Vai depender do tanto de gente que apostou na derrota e tanto de gente que apostou na vitória. Chegou tarde, Gui. Apostou, já tinha encerrado, Gui. Ô, Gui, você que me ensinou, você tá atrasado, seu lerdo? Nossa, o uniforme tá igual, velho. Nossa. Dá pra sobreviver, ô, Faísca. Nossa, o uniforme tá igual, fodeu. Bora. Semana que vem eu já coloco o controle aqui, mano, pra vocês verem o que eu tô fazendo.
Tem o comando pra mim, velho? Pra você não, pro David. Deve ter bugado, David. Depois eu adiciono, hein. Aqui depois eu vou zerar, mano. Na verdade, não vou zerar, não. Deixa ali que tá e foda-se. Bora. Eita, pega. Falta, juizão. Tem falta nesse jogo, não? Boa, menino Ney. Vai pegar, menino Ney. Pegou. Falou. Bora. Esqueça de deixar o likezão aí, mano. E deu trabalho, hein? E agradecer ao Gui aí, mano. Se não fosse o Gui, tava fodido. O Gui que configurou praticamente tudo, galera. Tudo que vocês estão vendo aí é trampo do Gui. Cara, você é muito feio do que bater na mãe por causa de mistura. Sai daí, Alessandro. Salve, Luan. Aí, o Luan aí, ó. Já abriu essa aposta? Já abriu e já acabou, mano. Agora é só na próxima. Agora é só na proximita. A imagem tá beleza, né, mano? Tamo junto, Gui. Muito obrigado, irmão. Vai lá. Gostou, Luan? Gostou, Luan? Ficou legalzinho? De balinha nervoso, ó. De bala é brabo. E merece um comando, também acho. Salve, Laurens, tranquilo? Laurens, na verdade. Quem apostou na derrota, amigão, ó. Coisa linda, hein? Vai ganhar porra nenhuma. Vai ganhar bem pouco, porque todo mundo foi na vitória. Eu achei que ele tinha o chapéu, mano, mas não tem. Esse chapéu aqui, ó, pra vocês ficarem vendo quando eu colocar o controle. Tá bom, pô, gostei. Parabéns, Lando Casco. Tamo junto. Thank you very much. Vai em bapote. Mas eu tô agilizando pra dar uma melhorada aí. E não esqueça de deixar o likezão aí, galera. Olha, papai. Mas fala um golaço. Esse chapéu é uma delícia assim, mano. Quase, quase. Achei que o uniforme ia confundir até que não. Confundi um pouco, mas... dá pra jogar, caralho. Como faz isso aí? Analógico pra trás, duas vezes R3, mano. Agora já tá fechado a artimanha, agora não dá pra apostar mais durante a partida. Bate lá em cima. Acho que porque eu mudei o lado, ele demorou um pouco mais pra chutar. E aí, o que vocês acharam?
tá pegando. Tem que dar sorte ainda, pois é. O cara tá dando carrinho que nem um maluco, mano. É, às vezes erra mesmo. Às vezes erra e dá carretilha ainda. O cara acha que você tá querendo humilhar ele. Se passe no X, eu errei porque eu dei triângulo. Mania do triângulo. Live tá profissa agora. Não tá 100% ainda, tá uns 70%. Falta ainda melhorar, ainda adicionar os comandos certo. É, bugou aí o doador, por exemplo. Aí eu vou ajeitando isso aí aos poucos. Eu e o Gui, na verdade, né? Eu preciso do Gui também. Opa! Torres, quando o Torres fazer gol, meu amigo, só meter esse áudio. É o Ninho. Alguém apostou na derrota? Não, pior que não, todo mundo na vitória. Se apostar na derrota é bom, rapaz. Mas ali é porque é difícil, mano. É porque é difícil. Como a aposta que você fez? Sai daí, direi. O cara bem que podia quitar, né, velho? Salve, Victzinho! A galera que é nova aí, mano, se inscreve no canal e dá essa moral pra gente aí. A gente tá com 110 pessoas na live aí. Quem puder tá se inscrevendo, deixando likes aí. Agradeço a todo mundo que doou aí. Vocês são bravos. De bala é brabo, brabíssimo. Agora dá até gosto de fazer live, velho. Isso é louco. Eu apostei na derrota do cara, não apostou não. Aqui dá pra ver, vacilão. Aqui dá pra ver, amiguinhos. Achei que ele ia dar o carrinho. Salve, Santástico. Tranquilo? E aí, Adriano? Tranquilo, irmão? Eu já tô inscrito? Boa. Boa, Tati. É, até agora só um cara se inscreveu aí, eu não consegui ver quem que era. Espero que tenha mais live à noite, quem sabe? Quem sabe, amiguitos? Nossa, olha esse gol. Só fazer um negócio aqui, ó. Salve, Diego. Tranquilo, mano? Quem for novo no canal, se inscreve aí pra gente testar a notificação, pra ver se funcionou. Salve, Digão. Top, Digão. Tamo junto, irmão. A inscrição ainda eu não testei, mano. Não testei ainda pra saber como que tá. Na verdade eu testei, mas eu não consegui ver, mano, com o áudio certinho. Não vou nem falar isso aí que você falou, BH, senão... Já tô fazendo a live pelo PC sim, mano. Melhor jogada do cara foi que ele soltou o controle. Nada, pô.
Gol de Lambreta no goleiro? Não, tá maluco. Salve, mano frenético, direto da PNJ, na humildade aqui, pegando umas milícias do jogo. Tamo junto, Otávio. Seja bem-vindo aí, irmão. Quem puder estar se inscrevendo no nosso humilde canal aí, vai ajudar a gente fazendo o teste. Opa! Não tá folha seca. Eu sempre erro, mano, mas... Ah, velho. Agora eu acertei, mas errei. Sabia que ele ia dar falta. Achei que sou, velho. Eita, pega. Bora. Ensina o 360 aí pra nós. É analógico direito, mano, pra frente do jogador e esquerdo pra onde você quer sair. No caso ali foi assim, ó. Direito pra frente e esse aqui pro lado. Aí a hora que eu colocar o controle vai ficar mais fácil vocês verem isso, mano. No máximo aí, mais uma semaninha aí pra o controle estar na tela aí pra vocês. Alguma diferença do PS4 pro PC? Não, mano. Qual é o drible mais eficiente do jogo? Toque duplo. Caralho, achei que aquele carinha era meu, velho. Era dele. Agora eu confundi o uniforme. É, mané. Pode ser. O quadrado X. Boa tarde, cheguei tarde. Já tá acabando? Daqui a pouco, mano. Tamo testando a lá. O PC aí, mano. Toque duplo sim, sem dúvida. Toque duplo quadrado X também, aquele bugadão. Que ele já domina tirando o jogador. Cavou. Para, cara, o cara pausou, velho. Galera que tá chegando aí, mano, esqueci de deixar o likezão. Estamos com 112 pessoas na live. Quem puder tá deixando o like, nem sei quantos likes tem, mano. Os dois, Vini, os dois. Não tem diferença, não. Aqui, por exemplo, ó, fiz 100. Não deu tempo, na verdade. Aqui eu fiz 100. É que o Barris não tem toque duplo. Mas dá pra fazer 100 e pô, mano. Dá na mesma. Testando o PC, sim. Eu tô fazendo live pelo PC, mano. Hoje a live aqui é pelo PC. Como assim, Otávio? Foi expulso, velho. Bora. Louca, menino. Forma igual, velho, aí fodeu. Já instalou o Steam no PC? Já.
Top sim, né, mano? Da hora, né? Falta ajeitar umas coisas ainda, mano. Mas daí com o tempo a gente ajeita isso aí. Com o tempo a gente vai ajeitando aos poucos. Aí obrigado aí, mano. Todo mundo que ajudou aí a configurar. Todo mundo que fez as doações aí, mano. A vaquinha da galera aí. Na verdade a vaquinha ainda tá aberta, tá, mano? Que eu tô pagando o PC. Então quem quiser ajudar, é só digitar exclamação PC que eu ainda tô pagando, mano. Cara, é só ter calma, Dayot. É só ter calma mesmo. Não tem um porquê. L1 troca mais próximo da bola e o R na direção do jogador que você quer. Tem um link aqui no canal. Deixa eu ver se... E fala sobre esse drible que você quer aprender, mano. Esse link aí, ó. Ou é dribles ou é drible, não lembro. Aí, ó, acessa esse link aí, ó. Boa, BH, boa, Diego. Quem quiser tá ajudando aí, ó, é só acessar essa vaquinha, mano. Ou então PicPay, Pix, ou então aqui pelo YouTube mesmo. Sim, mano, aos poucos nós vai ajeitando, exatamente. Ó, vamos lá. Ganhei, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ganhei. Então, ó. Quem for o vencedor, vitória. Então, paguei todo mundo aí, ó. Paguei a todos vocês. Você joga na seta ou na lógica? Na lógica. É porque depende do inscrito, Vini. Ele não... Ele tá privado. Por exemplo, se você colocar na sua conta privado e você se inscrever, não vai aparecer, mano. Live jogando no PC quando? Eu preciso ouvir ainda, mano. Dá uma opção vitoriosa aí. Vocês viram como funciona? Legal, né, velho? Playlist, é. Tem uma playlist aí de marcação. Aqui. Liderador do toque do... Tento fazer aquele drible, deixa eu ver aqui, mano, se eu consigo testar a parada da inscrição, aguentem aí. Deixa eu ver. Por que o Galvin sumiu? Cara, não sei te dizer, velho. Aí é uma pergunta que eu não sei te responder. Baixa o Apex aí de graça? Baixa, mano. Só ver o negócio. Acho que os pontos não entrou. Entrou, pô. É que todo mundo apostou na vitória, mano. Aí entra bem pouco, entendeu? Deixa eu ver. Apostas concluídas. Vi agora, mano. Mas na verdade eu acho que tinha entrado já sim. Acho que na verdade já tinha entrado. É porque todo mundo apostou na vitória, mano. Deixa eu ver aqui. Normalmente eu acho que é isso. Tô tentando configurar aqui pra ver se eu consigo me inscrever.
você tem e-mail. Testa aí de novo, o BH, pra ver. É, eu paguei aqui, mano. Se bugou, então foi o site. Nossa, você tá mais feio que normal hoje. Salve, Verdun! Sai daí, Verdun! Deus me livre! Deus me livre! Verdun aí, brabo! O homem do arrocha aí. Tô bonitão, Verdun. Dá um beijinho pra você, amigão. Deixa eu fazer um teste aqui. Pra ver se vai aparecer. Se vai aparecer que alguém se inscreveu. Mesma coisa? Estranho. Depois eu vou ver com o Gui isso aí, mano. Eu tô pobre, ficou gastando? Ficou gastando, amiguinhos? Deixa eu me ajeitar aqui que eu tô tudo torto, mano. Por isso que eu tô feio, se ninguém avisa que eu tô tudo torto aqui, velho. É meu fã. Mano, é porque eu tô com um brinco na orelha, daí tá doendo. Bora. É, vou ver com o Gui depois, às vezes buga, mano. Eu lembro que eu tava na live do L e uma vez bugou. Ele, eu vou iniciar apostas aí, mano. Vocês apostam aí. Aposta 10 só, mano. Só pra ver se vai bugar. Aposta só 10 aí, tá aberta as apostas. Só pra ver se vai mudar, mano. Aposta 10. Tamo junto, Alisson, é nóis. Aposta 10 aí, aposta na vitória todo mundo, mano. Aí eu falo pro cara apostar 10, ele aposta 100. Então, a do carrinho, se eu não me engano, é 300 coins, mano. Você deve ter comprado 2. Tava com delay. Pois é. Aí eu vou encerrar as apostas aqui. Tem apostas que não estão entrando, mano. Não sei por quê. Só 3 apostaram. Quatro apostas só. Eu vi por um monte de aposta aí, mano. Não dá, o máximo é 100, Gustavo. Salve, Gabriel. Ah, vou fechar aqui. Fechei. Vê aí, mano, se subiu o dinheiro de 6 aí. Senão eu tenho que mexer ali no... Salve, Cisco Boleiro! Bom, tranquilo e você, mano? Fazendo teste, né? Faz teste ao vivo. Aí, BH, você ganhou, ó.
Agora sim, BH, agora foi. Deve ter bugado a primeira vez, mano. Mas agora foi, né? Agora pagou certinho. 4 pontos. Deixa eu ver quantos likes nós tá, velho. 270 likes. Bora bater esses 300 likes aí, galera. Aproveitar que a gente tá aí. Salve, Lucas. Tranquilo, mano? Só dá certo a artimanha quando tá aberto as apostas. Você deve estar com a live atrasada. Por isso que tem que ter a live certinha. Por isso que não pode ficar com a live atrasada, mano. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra mostrar pra vocês, mano. De novidade. Basicamente é isso. Ah, deixa eu mostrar aqui pra vocês, mano. Pera aí, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, a gente tá nesse torneio aqui, ó. O nosso jogo era contra o Yuri, mas a gente já marcou, ó. E acabei que ganhando dele. Então... deixa eu ver quem que vai ser meu próximo. Talvez, mano, eu traga a live desse jogo aqui, mano. Tô participando desse campeonato aqui. É, 500 jogadores praticamente. E a gente tá nas oitavas, se eu não me engano. Quarta. Quinta rodada. Aqui, ó. Aqui. Deixa eu descer lá embaixo. Ó, a gente tá aqui, ó. Fnatic versus Yuri. E eu ganhei dele, então eu vim pra cá. Então eu vou pegar quem ganhar de Rodrigo e Bava. Aí tô aqui. Aí, por exemplo, eu ganhei. Aqui o Augusto ganhou, aqui Sérgio e Thiago Avaré. Então quem ganhar de Sérgio e Thiago Avaré, Augusto e Chagas, vai enfrentar eu aqui caso eu ganhe de Rodrigo e Becker. Aí na parte de cima aqui tem Clavico, Gomes, Dodô, tem uma galera aqui. Vini, ó, o Vini é inscrito nosso. Tem uma galera. Então esse campeonato aí tá rolando aí hoje. A partir das 4 horas da tarde, ó. Eu tô meio que aprendendo a mexer nisso aqui ainda, galera. Salve, Matheus! Vai jogar mais uma? Não, não vou não, mano. Não ganhei nada? Você não apostou? Pô, se tá apostando na hora errada, tem que apostar no começo da partida. Gendiel tá rico, hein? 10 pontos. É assim, mano, isso aqui vai fazer com que a galera assista o canal. Então, por exemplo, quem assiste mais vai ganhar mais. Se você só assiste o canal, você ganha 10 a cada 10 minutos. Então, normalmente, eu faço 2 horas de live, são 200. Se você comenta, se você interage, ele dobra. Então, você vai ganhar 400 por dia. Aí, o que acontece? No final do mês, eu vou sempre fazer um sorteio. Ah, mano, vou sortear aí 1000 moedas. Para participar dessas 1000 moedas... vocês vão ter que comprar um ticket de 500 pontos. Então quem assiste as lives vai ter 500 pontos, por exemplo. Vai transmitir esse campeonato? Provavelmente sim, mano. Não, não vou jogar mais não, mano. Deixa o like aí, bora bater os... tem que ser pouco, né, mano? Senão... imagina, se eu der 100 coins pra todo mundo, vocês vão gastar que nem louco. Assistir a live depois que acabar ganha também? Não, mano. Tem que assistir ali na hora. Tem que ser na hora. Falta 25 likes, galera, pra gente bater os 300 likes. E tamo quase batendo os 6.200 aí, mano. Quem puder tá se inscrevendo na nossa live. Massa, sim, mano. Coloca 1000 aí pra mim, não. Ó, se bater os 300 likes, mais quinhentinho pra todo mundo aí. Pra falar que eu não sou legal. Porque é o primeiro dia de live e tal. Cebolinha tá rico. Então se bater os 300 likes aí, ó. Antes de eu encerrar a live aí, a gente faz. Então
Então, quem não deixou o like ainda, ó, bora deixar lá. Top horas, é. Ó, Ivan Ricardo já tá rico já. Não, não vou jogar não, mano. Tô com dor de cabeça já. Eu fui dormir, era 6 horas da manhã, velho, configurando essas paradas aqui. Já não tô com raciocínio bom mais não. Salve, Shirley. Tranquilo, vou ficar trocando uma ideia com vocês aqui, já vou encerrar já. Boa tarde. Até o Nightbot tem coins? Pois é. Deixa eu ver lá o que tem lá na loja lá pra me comprar. Ó, tem essa parada aqui também, mano, ó. Eu vou colocar algumas paradas, algumas metas, por exemplo. O cara, ele fala assim, ô, mano, eu quero que você segue meu canal, segue no Instagram, segue no Facebook, tal, tal, tal. Ele vai comprar. Ô, mano, eu quero ser ADM do canal por uma semana. Ô, mano, tipo, eu vou colocar coisas além do jogo, tá ligado? Ô, Frenético, eu quero que um dia você entre aí. Tô falando isso aí pra quem tem canal. Ô, Frenético, eu quero que um dia você entre no meu canal lá, cara. E a gente joga uma partida junto. Então eu vou colocar esse tipo de coisa pra vocês resgatarem. Entendeu? Pra ficar top. Deu pra entender? E aí, se vocês tiverem ideias, mano, pode me mandar também. Ideias, ah, Fernandes, coloca isso na loja, coloca aquilo. Então, isso é uma forma de... Tipo assim, mano, o cara que ele fica mais tempo no canal, que ele interage mais, que ele doa, que ele... Não precisa nem doar, tá ligado? Você vai ganhar sem doar. Mas, óbvio, o cara que doa, ele ganha mais. O cara que comenta mais, ele ganha mais. O cara que compartilha mais, ele ganha mais. Então, tem até isso. Quanto você compartilha... o Streamlabs, ele identifica que você tá interagindo mais. Então você vai ganhar mais do que 10. Então, tipo, você pode ganhar 10, 20 ou 30 a cada 10 minutos. Entendeu? Então se você só assiste, você vai ganhar 10. Se você assiste e interage, 20. Se você compartilha, 30. E se você doa, 1 real. Tá ficando velho, vai dormir. Salve, Miguel! Então se você... Já tô fazendo pelo PC, Miguel, ó. Então, se você interage, você ganha mais. Se você doa, você ganha mais. Se você compartilha, você ganha mais. Quem for mais ativo vai ganhar mais, vai ter mais benefícios. Ah, esses são os tutoriais do canal, olha. Só que deu uma bugada ali, mano. E eu não atualizei o PicPay, mano. Deixa eu ver o PicPay lá, que foi o último doador. Foi o Juari, mano. Deixa eu alterar aqui. Deixa eu ver se eu aprendi a alterar, tá vendo? E eu vou clicar aqui, ó. Vou mudar pra Juari. Não sei se bugou, deixa eu ver. Aí, ó. Top, ó. Último doador, Juari. Tá vendo? Tô ficando bom nisso aqui. Coloca o Silvio Luiz. Vou colocar, mano. Mano, quem tiver, tipo, ideias e tal, pode me mandar lá no WhatsApp. Vocês têm meu WhatsApp. Pode mandar o Frenet, que tem uma ideia, ó. Coloca lá. Ou então vocês comentem aqui no vídeo, se você tá assistindo a live atrasada. Pode comentar aqui, mano. Tamo junto, Vini. É nóis. E quem não me segue lá no Instagram, mano, ó. Vou até abrir aqui pra vocês. Vocês terem uma ideia, ó. Esse aqui é o meu Instagram, mano, ó. Então, pra quem não me segue lá no Instagram, mano, ó. Me segue lá no Instagram. Esse é o meu Instagram. Esse cara bonito aqui, ó. Olha que cara bonito. Então, pra quem não me segue, segue lá, ó. Arroba Gustavo Médici com 2 N's. E eu sigo a galera que me segue. Posto bastante parada, ó. Gostei desse gol aqui que eu fiz.
com o Neymar, ó, até mostrar pra vocês. Ó, que golzinho top. Posto bastante lance. Tá vendo? Então eu posto bastante coisa, ó, sobre campeonato e tal. Sobre as lives, ó. Então, pra quem não me acompanha, ó, compartilha, ó, tanto o Josué quanto o Sebastião, ó. Então, bora dar essa moral aí pra mim. Compartilhei nos 7 grupos, boa, mano. Top. O áudio tá top, gostou, Miguel? Tá legal, né, mano? Será que nós bate os 300 likes? Que eu tô querendo encerrar, hein, mano. Tô querendo encerrar. Mas eu vou dar uma conferida nessa live, ver como que ficou. 281 likes. Acho que não vai bater não, mano. Eu vou encerrando por aqui. E depois a gente continua essa live aí, amigões. Valeu todo mundo aí que doou, que ajudou a arrumar o áudio, ajudou aí com as paradas da loja. Agradecer ao Gui aí também, mano, monstro, que ajudou a gente aí. Muito obrigado, mano. Valeu pelo like de todo mundo aí, ó. Coraçãozinho pra vocês aí. Pra quem doou, pra quem incentivou e pra quem virou membro. Quem virou membro, me chama lá no WhatsApp, que eu preciso adicionar vocês no grupo lá. Tamo junto aí, um ótimo sábado pra vocês aí. Fiquem com Deus aí. Eu vou ficando por aqui. Tamo junto aí. É nóis na frita. Porque é nóis e é porque é mesmo. Valeu, toque duplo. Valeu, mano. Tamo junto. Valeu, Marcos. É nóis, mano. Eu vou ficando por aqui, então. É nóis aí. Fui. Tchau. Bença. Valeu. É nóis.